Salve pessoal, beleza? Mostrar aqui pra vocês algumas localizações do Glutão no game Fallout 76. Mas antes, se possível, deixe seu like, considere se inscrever no canal e vamos pro vídeo. A primeira localização do Glutão vai ser aqui na Lagoa do Glutão. Lagoa do Glutão, próximo ao bunker da Ella Ames, próximo à casa modelo superior. Olha a frente, tem um glutão. E aqui outro glutão. Temos aqui dois glutão nessa área. Mais um. Matamos o terceiro glutão aqui da área. Outro local que podemos encontrar o glutão é aqui em Dyer's Indústrias Químicas. Então aqui a gente encontra um glutão, dois glutão. Lá vem ele. Estou aqui na subestação da Montanha do Trovão MT-01. Nessa localidade a gente pode encontrar tanto o glutão como o peixe diabo. Tá aqui, glutão. Aqui tem outro glutão. A gente conseguiu três glutão. Então é isso, pessoal. Mostrei para vocês algumas localizações do glutão no game Fallout 76. Obrigado por assistir. Até a próxima. Valeu!